Pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, olha quem que eu trouxe de novo aqui nesse canal maravilhoso. Professor Visão, cada ano é uma história diferente, né, professor? Cada dia é uma nova história. Cara, até desanimou. A única certeza das nossas vidas é a certeza da mudança. E nós estamos aqui, nós provocamos uma mudança tão grande na vida do João Perobó, que há 3 anos atrás ele era um mero produtor, só um produtor de cana. E ele começou nos seus primeiros 3 hectares de soja, foi tomando gosto pela coisa e foi apaixonando-se pela produção de grãos. E nisso ele tem tido esse grande aprendizado. Além desse aprendizado, ele tem conseguido contribuir, levar essa mensagem de otimismo e de esperança para muitas pessoas que acreditavam que não teria outra possibilidade depois da cultura da cana. Vamos lembrar? Vamos lembrar. Você recordar é viver. É. Então vamos lembrar, João. Você é isso? Os 3 hectares? Sim. É, então, 3 hectares há. Que ano que foi, moçada? Ajuda nós aí. Há 4 anos atrás eram 3 hectares. 4 anos atrás foram 3 hectares. Depois foi para 21. Para 21. Né? E a gauchinha. Depois foi para 30. Para 30. 30. Certo. E esse ano. Vai para 33. Errou! Não, vai para 40. 40 hectares. Gente, é tudo, as construções da vida, as coisas sólidas, não pode ser uma bolha. Tem que ser construído etapa por etapa. Então a gente vê que aí tem agricultor que planta 10 mil hectares de soja, que planta 20 mil hectares e que um dia ele começou a plantar o seu primeiro hectare. E moçada, vale a pena lembrar o seguinte, né? Vamos falar um pouquinho da nossa região. Nossa região é região de cana, vocês já conhecem, né? Então, não é fácil arrumar terra. Enfim, vocês estão acompanhando aí nossa labuta. E, especificamente aqui nessa terra onde a gente tá, tá? Vai pegar um pouquinho de vento, mas Cristiano, dá um giro aí pro pessoal ver, certo? Olha aí, nessa terra a gente tá. Aqui é uma terra que ela... É uma terra que ela representa muito bem o que é o nosso estado hoje. O estado de São Paulo hoje. Você pega... terras aí de saindo de cana de açúcar, né, ou que estão terminando o último corte para entrar em plantio, e você faz uma análise de solo, a terra ela tá com muito prejudicada nessa questão aqui. O Reinaldo até pode falar um pouco mais, ele tá aqui do nosso lado. Vou convidar o Reinaldo para participar dessa conversa. Vem que ele tá na equipe corta-vento. É, vamos lá. O que acontece aqui, Reinaldo? O que aconteceu aqui após a análise de solo? O pessoal acompanha aqui na análise de solo e tudo aqui nos vídeos. Então, pessoal, aqui na área do João, como o João comentou, né, foi muito tempo com cana e assim, não foi feito o tratamento que era para ser feito. Isso, o João tá aqui, a gente tem que ser bem drito e falar dele. Degradou bastante essa área dele. Então, assim, degradando bastante, o que a gente tem que fazer? A gente teve que colocar uma concentração muito alta de calcário e gesso, porque pediu muito alto de calcário e gesso. Que diga-se de passagem, essa área é uma das áreas assim que hoje é o que você mais encontra no nosso estado. É, praticamente assim, vamos lá, todas as análises que a gente tira, pelo menos de 80 a 90% é bem isso que a gente está tirando aqui na do João. Então não é o produtor que está errado aqui, praticamente é quase todo mundo faz a mesma coisa, cultural, não tira uma análise, né? É cultura. Então aqui deu um alumínio muito alto, né? Isso. E as recomendações, que eram para ser maiores, mas devido a gente vai trabalhar isso durante o tempo, né? O Reinaldo vai explicar melhor para vocês. Mas devido a isso, nós fizemos uma mistura de calcário com gesso um por um, né? Isso. Então foi 3 toneladas de calcário, 3 toneladas de gesso por hectare, certo? De acordo com a análise, pedia quanto? Ó, aqui, por volta de quanto? A análise, se eu não me engano, do calcário era 5,5, 5,6. E de gesso agrícola era 6,7. 6,7. Então assim a gente vai dividir isso aí, essas duas recomendações, vamos falar assim. Vai fazer uma recomendação em duas. Então a gente vai trabalhar em 2 anos. A gente trabalhar a reforma de uma área dessa. O João está tirando a soqueira, né? Tirando a soqueira de cana. Vai plantar soja. O ano que vem que ele for plantar de novo, a gente vai fazer outro trabalho com a mesma dosagem, com 3 toneladas de calcário e 3 de gesso. E galera, tudo isso indica que quando a gente fala em. O professor João está aqui criando o Brasil inteiro, pode até falar melhor para nós sobre isso. A gente pega o nosso cenário hoje da agricultura, que é valor cada vez mais alto de insumo, né? Fertilizante, tá? Tá o olho da cara e não tem para onde a gente correr, né? Acho que a única solução viável que a gente consegue ter hoje é melhorar a estruturação de solo. Coisa que antigamente não é que o pessoal não fazia,
Mas antigamente o pessoal pecava um pouco nisso por causa dos preços dos insumos, vamos dizer assim. Hoje os preços dos insumos estão bem altos, então se você quer manter a sua produtividade, se você quer continuar produzindo em alto nível, vamos dizer assim, né? Em longa escala, você vai, a única saída é trabalhar a estruturação de solo. E é isso mesmo que você vê por aí, professor? Sim, nós temos aqui, como bem disse o Reinaldo, é muito severa essa degradação de solo. A perda de qualidade agrícola do solo, ela acontece porque às vezes o pessoal vai explorando a atividade, a rentabilidade está baixa, a pessoa investe pouco porque ele tem um baixo retorno naquela atividade. E esse trabalho que a gente desenvolve aqui nessa região com o João, esse trabalho da remineralização de solos, por que isso? Porque isso aqui é um exemplo do que acontece, isso aqui está mostrando bem que apenas com os fertilizantes químicos nós não damos contas de manter a produtividade dos nossos solos. Sim. Nós estamos aqui nesse projeto de rochagem que nós temos aqui, nós aqui não preocupamos apenas em fertilizar as plantas, em fornecer alimentos para as plantas. Nossa base, a coluna mestre desse trabalho nosso aqui é fornecer nutrientes para as plantas e melhorar as qualidades físicas, químicas e biológicas desse solo. E aqui é um solo, pessoal, que vocês podem ver, né? Branco, né? Diferente de muito solo que a gente... Até o solo pior, tecnicamente falando, daquele que a gente plantou os 3 primeiros hectares, né? Começa um novo projeto aqui nesse canal, que é transformar algumas áreas que são áreas de cana da minha família, que faz 20 anos que plantam cana, que nem essa área aqui, né, esses uns 3 novos hectares, a apto a plantar soja, né, fazer rotação de cultura e ser uma área de alto padrão, uma área que traga boa produtividade. Então vocês vão acompanhar desde o comecinho. Vocês já viram aí a gente fazendo a aplicação, como o Reinaldo falou, 3 toneladas de calcário e 3 toneladas de gesso. Nós não vamos trabalhar com MR4 agora, tá? Devido a área tá muito degradada, então a gente vai ter que dar um suporte nela para depois entrar com o MR4. Vamos acertar a base primeiro, para depois a gente começar a fazer o MR4 numa área dessa. Então por isso é tão importante vocês fazerem análise de solo. É um beabá, a gente parece papagaio ficar repetindo, né? Mas não tem outra saída. Mas né? É o norte, né? É o norte. Pessoal, é o sangue, né? Só não esquecendo uma coisa, tá aí. Essa é a quarta safra que o João vai plantar. Sim. João, responda para mim com muita sinceridade. Se a primeira não tivesse sido rentável, você teria feito a segunda? Não. Se a segunda não tivesse sido rentável, você ia para a terceira? Não. Então você está indo agora para a quarta, porque você tem segurança de que essa atividade é rentável. Sim, está aumentando a área, né? Estamos aumentando então, a área. Se ela não tivesse sendo mais rentável do que só a cana, você já teria voltado. Estaria mudando. Porque você tem essa opção. A gente começou com lá 5% das nossas áreas de soja, hoje a gente está praticamente aí com 60, 70%, 80% hoje, se der tudo certo, né? Mas vai dar. Vai dar certo. Né? Parabéns. Show de bola. Vamos para outra área lá para vocês acompanharem? Vamos lá. Então bora lá. Virou tudo basilar, agora aí. Tá com 5 toneladas de MR4, 4 anos, 3 anos atrás. E agora estão voltando a... Não terminei, né, por cá, né? Tá lá ainda. Professor, aqui a ideia é fazer igual o pessoal faz no sul mesmo. Vou começar a pulverizar lá de cima e vir catando o cavaco pra baixo. Depois volta e... Você acha que vai revolucionar o estado de São Paulo ou não? Lógico, eu não tenho dúvida disso aí. Você foi lá no Rio Grande do Sul ver a experiência de como as pessoas lá plantarem solos com declividades muito maior que essa aqui. A pessoa pode falar assim, mas aqui não é inclinado, né? Dá uma olhada atrás, professor Visão. Olha o poste. Olha o poste lá. Na estrada. Olha aqui, ó.
A única curva tá batendo aqui, tá batendo no óculos dele lá. Isso aqui acho que deve ter uns 50 metros dele. É? 50 metros dele. 50 agora metros. Eu vou perguntar uma coisa pra vocês. Vocês andam na cidade de São Paulo inteiro aí. Quantos lugares são cidade de São Paulo vocês já viram isso aqui? Só em cana. Só em cana. Agora em grãos. É, isso aqui tá descobrindo o tanto que de terra boa que ainda falta para ser aproveitada aqui no estado de São Paulo. Aqui dividindo com Minas, dividindo com o Rio de Janeiro, tem muitas áreas que tem essa condição aqui que estão aproveitadas só com pastagem, mas que elas têm um potencial agrícola de ser aproveitado desde que faça a coisa tecnicamente como deve ser feito e como precisa ser feito. Todo ano vocês veem a gente se desafiando e tentando e tentando. Essa vez eu enfiei a cabeça mesmo, falei assim, bom, já que é pra se molhar. É, o primeiro ano vai ficar um pouco mais forçando, né? Sim. Você pode ver que as suas bases estão um pouco mais altas que o normal, mas Sim. É isso mesmo. Depois ela vai abaixar, ela vai sentar, né? Que a gente fala sentar. Sim. Ela sentando, você vai cruzar isso aqui tranquilamente. E é esse ano que você tem que segurar a água mesmo, porque você mexeu bastante. Depois que você estabilizou com raiz, sistema articular, matéria orgânica, aí acabou, né? Pode lógico, ir. Eu acho que ainda, pessoal, durante o tempo ainda aí, vai ter algumas coisas que eu vou ter que mudar, vou ter que refazer, isso é normal, é fase de adaptação, né? Mas o mais grosso, assim, já foi feito. É. Mais 50 de DV em 200 metros de comprimento. E aí galera, de boa na Lagoa, aqui, olha aí, terminando a aplicação, vocês viram aí a explicação do professor Lizão. Devemos terminar a aplicação aqui pessoal, seguinte, falta esse pouquinho de pó de rocha aí, e esse gesso para terminar. E hoje a gente veio terminar, então a gente termina aqui, depois mais uma terra pronta, é só fazer a subsolagem, nivelagem, passar uma mão na niveladora e pronto, aí é só plantar soja, esperar chover plantar soja. Ah, antes de entrar na subsolagem, galera, nós vamos fazer o cultivo da cana. Tem 10 hectares para cultivar, é pouca coisa, tá? E vocês vão acompanhar. Aí. O Fernandão tá lá em cima, eu tô aqui no meu escritório, recebendo as mensagens, enviando coisa para vocês, para edição, e assim vai, assim é a nossa rotina. E só de pezão de fora aqui, esperando ele chegar para carregar o resto, beleza? Na hora que terminar, eu vou fazer um voo de drone pra vocês verem. Show de bola! Eu nem tô focando muito nas aplicações, que vocês já viram bastante aplicação aqui, né, no canal, nas outras áreas que já são soja, né? Não tem muito o que agregar pra vocês aí. É só aplicação mesmo de pó de rocha, gesso, tá? O MR4 e gesso. Chique no último, turma! Bom pessoal, vou mostrar para vocês como tá o terreno, como que ficou o terreno depois das bases largas. Agora que o Fernandão tá terminando aí, ó, fazer a aplicação. Vamos lá embaixo primeiro, dar aquela olhada. Aqui é a parte baixa, certo? Vamos virar o drone. Olha aqui embaixo, ver se não tô fazendo nenhuma coisa errada com o drone, certo? Agora eu vou subir. Eu vou subir que nem se eu estivesse andando com o pulverizador, tá? E vocês vão sentir o drama aí. Bora então? Vou baixar. E vamos subir, ó. Ó, vou baixar um pouquinho mais. Olha aqui. Vamos pular a primeira base, galera. Vamos pular a primeira base. Passamos a primeira base, galera. Aí, ó. Show de bola. Olha a segunda base que alta que tá. Vamos pular a segunda base. Passamos a segunda base, pessoal. Pular a terceira base. Passamos a terceira base. Vamos para a quarta base. Sente o drama aí. Se for pulverizar, tem que subir tudo isso, ó.
Quarta base. Bora pra quinta, moça. Perde o drone, João. Quinta base, pulamos. Bora pra sexta. Isso aí lá na estrada, ó. Sexta base. Pulamos. E bora pra sétima. Vou virar um pouco o drone aqui, senão não vai sair mais na estrada. Bora pra sétima base. Sétima base, pulamos ela. Ou seja, pessoal, vou virar o drone aqui pra vocês verem. São sete bases que a gente tem aqui, certo? Olha lá, lá embaixo você vai ver o Fernando aplicando. São sete bases que a gente tem aqui, certo? E agora a gente vai, vamos plantar em nível, né? Seguindo o nível e fazer a aplicação, a pulverização, pulando as bases. E é isso aí que vocês acharam do terreno. Deixa aí nos comentários. Show de bola? Bom, e é com essas imagens que vocês viram do drone que eu vou encerrando esse vídeo por aqui. O vídeo ficou longo, né, com o pessoal da Qualcara Cruzeiro aí, professor Bizão, mas acho que valeu a pena. Agora vocês tiveram uma noção melhor do serviço que a gente fez aqui nessa terra, né, galera? E é isso aí, quero agradecer a todo mundo. Deixa o like, verifica a inscrição, verifica o sininho. Quero ver se é que vai dar pra plantar soja nesse terreno. Quem tá arriscando, hein? São sete bases pra pular. Sai, ah, tem um declive de 50 metros tranquilo de lá, daqui de cima, que vocês viram a imagem, até lá embaixo. Show de bola. Bom, vou encerrar o vídeo por aqui. Até o próximo vídeo. Logo, logo chega o plantio. Próximas etapas dessa terra: subsolagem, nivelagem e plantio. Conto com a presença de vocês aí pra nos acompanhar. Forte abraço, até o próximo vídeo. Valeu, falou. Damn. Yeah.